Seu programa de artesanato criando ideias. E hoje, gente, trago para vocês a sensação do momento, né? Isso daqui tá, o pessoal tá amando para colocar em berço de crianças, quartinho, né, recém-nascidos e até para adulto, viu? Porque essa daqui é minha. Eu me apaixonei por ela e eu quis fazer uma naninha de tipo assim, Alice no País das Maravilhas, me fez lembrar muito a Alice. Então, gente, no pacote de hoje, na gravação, esse é um pacote da Graziane Rec, né, Belinha? Coisa mais linda. No pacote da Graziane Rec, ela fez diversas carinhas, tá, bordadas, para quem tem a bordadeira, e ela que fez o molde, tá? Vou mostrar para vocês. Então, carinhas são várias. Ó, tem a lua, tem a gota, tem a estrela. A estrela ficou pequenininha, olha que linda. Então, no berço ali da criança, você pode colocar todas elas, né? A nuvem, a gota, a estrela e a lua. É, quem quiser, então, a matriz vai ter várias carinhas, ó. Tem essa carinha aqui que é diferente, pode observar. Não, não é, não é pra pegar, Bela. Tem essa daqui. Aí tem essa daqui que foi a que eu mais gostei, ó. Que é a, ela dormindo, né? A carinha dela dormindo. Então, é um pacote bem completo, vai várias carinhas e os moldes, tá? É, outra coisa, gente, eu vou mostrar para vocês aqui os moldes. Eu não sei como que a Sabrina vai disponibilizar eles aí na TV Paraná, tá? É, eles são em folhas de A3. Talvez pode ser que ela disponibilize e você tenha que imprimir num A3, não sei ainda. Mas eles são assim, ó. Ó, a gota. Vamos ver o tamanho da gota. Ó, o molde está com 40. Tá? 40 de altura por 30 na largura. Então, a Sabrina vai disponibilizar aí, aí vocês entrem no Facebook da TV Paraná para ver a forma de imprimir. Talvez ela faça meio a meio. Essa é a nuvem. A gota, a nuvem. Essa é a lua, olha que linda que tá a lua. E essa é a estrela, que é a que eu mais gostei. Eu gostei demais da estrela e da carinha dormindo. Então, gente, ó, aí você vai se perguntar, ah, mas eu não tenho a bordadeira, né? Então, gente, se você não tem a bordadeira, você vai fazer caseado. Então, pega aqui, ó, vamos pegar por esse aqui, ó. Você vai fazer, ó, o redondinho da bochechinha, né, no termocolante, num tecido rosa, a boquinha você vai fazer num zigue-zague e o olhinho num zigue-zague. É, uma vez eu fiz também num ponto de caseado, então você é um ponto atrás. Então você vem fazendo com o ponto atrás, também dá hiper certo e fica bem bacana, tá? Então pesquisem, gente, entra na internet, pesquisem sobre ponto atrás, é, pontos cheio, vai pesquisando porque tudo aqui você faz à mão. Certo? Ah, não quero fazer a mão. Então, faz um zigue-zague, diminui o zigue-zague para 1,5, 1,5 e faça aqui, ó, zigue-zague, zigue-zague, zigue-zague. E aqui, 2 termocolantes, certo? Você também não vai deixar de fazer. Então, ó, os bordados são da Graziane Rec. Quem não conseguir achar no Facebook, pode me mandar a mensagem que eu mando o endereço dela, tá? Ela tem um site que se chama Bordado Fácil, ok? Bordado fácil, entra lá, se não me chama que eu passo o link dela. Aqui, gente, então vamos lá. É muito fácil de fazer, rápido, e vamos aproveitar que é a sensação do momento, né? Ó, gente, tá aqui uma carinha bonitinha, né? Uma piscadinha, ó, tá até ainda com as linhas. Eu vou cortando essas linhas, enquanto isso eu vou chamar um breve intervalo aí, vocês vão conhecer os nossos patrocinadores,
né, que é a Casa Novo Horizonte, o Ponto da Costura, Móveis Israel, que chegou móveis lindo, peças, acessórios para sua casa. Então vamos dando uma olhada aí, a gente já volta. Até já. É bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-17. 733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Bom, gente, então, ó, eu faço assim, ó, esse é da nuvem, então eu pego o molde da nuvem. Vamos, cadê o molde da nuvem aqui? Vamos pela nuvem, né, que eu vou fazer a nuvem. A nuvem é a que mais vende, viu, meninas? Então, se atentem a isso, ó. A primeira coisa que eu faço, eu vou cortar o tecido, eu aproveito já o tamanho do papel aqui, ó, já coloco e corto o tecido, um pouco maior, ok? Eu aproveito também esse molde aqui que eu vou guardar, porque eu não vou usar ele porque eu posso vir a rasgar e ficar sem molde. E tiro num acetato, ó. Quem não tiver acetato, tira num papelão, no papel craft, né? Mas tire o molde, certo? Então eu tiro o molde. E esse daqui eu vou reservar. Ó, esse tecido aqui, ele está com 44 por 29, tá? Aí, ó, depois que eu bordei, coloquei lá na máquina, esse bordado é bem fácil, porque ele não tem aplicação, né? Então, ele vem aqui, ele vai bordar primeiro o branco do olho, depois ele vai bordar a bochecha e depois ele vem com a parte preta. Eu faço assim, ó, quando eu vou lá para a bordadeira, eu pego um giz, risco no lado direito,
Mais ou menos eu coloco aqui, risco, e mais ou menos eu centralizo onde eu quero o bordado, ó. Marquei, tá até marcado com giz aqui, não sei se vocês conseguem enxergar, ó. Marquei. Aí bordei, beleza. Agora eu vou pro lado avesso e vou riscar aqui, ó, o meu molde. Certo? Aqui atrás a gente pode riscar com um lápis, porque não vai aparecer, nós vamos costurar em cima, tá? Mas lá na frente, quando você for fazer a marcação para bordar, você faça de giz ou aquela caneta que apaga com ferro. Ok? Então, nós temos agora o nosso trabalho aqui. Eu cortei também, gente, uma tirinha que é de 8 por 12 pra gente fazer um lacinho, tá? Eu gosto muito de um lacinho, uma flor de fuxico, uma flor de crochê também vai ficar bem gracioso. Então, ó, eu coloco frente com frente, jamais esquecerei. Tecido com a estampa virado pra cima, tecido com a estampa virado pra baixo, tá? Se você for fazer ela com pezinho, gente... você vem e prenda o pezinho antes de você fechar aqui, né? Você vai prender o pezinho aqui embaixo. Gente, ó, vou deixar uma abertura aqui embaixo, vou iniciar com nó e finalizar com nó. E vou seguir essas curvinhas aqui, ó, com muito carinho, tá? Ó, outra coisa, gente, regulem o ponto da máquina. Porque quando a gente põe enchimento, ela dá uma esticada e aparece a linha, o ponto, né? Então, eu diminuo, que nem aqui na máquina industrial, na Jack, eu coloco ela 1,5, tá? E lá na minha máquina normal, na doméstica aí, você diminui ela aí um pouquinho e vai vendo. Ela tem que ficar bem pontinho, um pontinho perto do outro. Ó, gente, então costurei, agora nós vamos cortar, né, deixando um 0,5 sempre, e depois picotar esses cantinhos. Ó, agora, nessas quinas aqui, ó, eu vou picotar. Aqui nessas curvas, ó. Aproveitando que essa minha tesoura tá filezona. Por enquanto, né? Até alguém descobrir que ela tá filezona. Esse tecido lindo aqui, gente, é da Casa Novo Horizonte. Ela tem todas as cores, tem ele no amarelo, no azul, no rosa, nesse verdinho. Ela tem também outros tons mais escuros. Ele é lindo, ele tem uma estrelinha, não é poá. Ele é manchadinho com estrelinhas. Então, para esse kit, esse tecido aqui, eu acho que cabe bem legal. Ó, gente, então aqui tá pronta a nossa nuvem, né? Agora eu vou costurar o lacinho pra depois a gente encher e finalizar. É muito rápido, viu? Ontem eu sempre faço assim, eu faço a programação um dia antes, né? Então eu gravo na sexta, como todo mundo já sabe, eu gravo de sexta de manhã. Então na quinta, eu passo a quinta preparando a gravação. Ontem eu passei preparando duas gravações. Então, eu fiquei das 8 da manhã às 10 da noite. E só que eu fiz um monte dessa almofada. Um monte, um monte, um monte. Porque eu fui testando as carinhas. São várias carinhas. Ó, então eu pego o tecido aqui assim, ó. Dobro ele e dobro, faço uma dobrinha, que é o acabamento, certo? Ó, vem com esse tecido por cima. E costuro as duas laterais.
Gente, eu vou estar na feira de São Paulo, a Brasil Patchwork, tá? Então, quem quiser ir lá, é agora em abril. Eu vou estar lá, eu e seu Benjamin, nós vamos estar no mesmo estande. Só que eu peguei um pedaço para mim, né, no estande dele. Então, eu vou estar lá com projetos, com as peças, tá? Espero por vocês. E esse ano eu vou para Floripa Quilt, também em maio. A Floripa Quilt é uma feira maravilhosa, são produtos lindos, também vale a pena ir lá conhecer. Ela é feita num evento dentro de um hotel, então você já se hospeda no hotel que fica de frente para o mar, que é maravilhoso, e você já participa de uma feira. Tem cursos de manhã e a feira à tarde. E vou para a feira de Curitiba também e para a feira de Londrina. Ó, tá pronto o lacinho, é só amarrar ele aqui, certo? Gente, para amarrar, você tira uma tira de tecido, um cetim ou mesmo, ó, uma linha. Aí eu não quero que apareça, eu quero só o franzidinho. Então você amarra com uma linha. Ó, certo, gente? Aí é só puxar a linha aqui, ó. Que daí não aparece a linha, né? E ela fica o lacinho franzidinho. Agora, gente, eu vou chamar o terceiro bloco porque nós vamos encher a almofadinha e já voltamos. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos, gente, então vamos lá para o enchimento. Esse enchimento aqui, gente, vocês encontram lá na Casa Novo Horizonte, não esqueçam. Um beijo para a Tieme, para as meninas que trabalham lá, para a Karen. Ó, gente, uma dica aqui, ó, é assim, ó, para que ela não fique tão enrugada. Ela vai ficar, né, mas você vai achatando a manta. Você não vai colocando, simplesmente colocando e deixando. Você coloca, ó, entra com a mão e vai achatando. E embaixo, gente, vocês vão fechar com pontinhos invisíveis, tá? Ah, e como que faz o ponto invisível? Gente, entra lá na internet, pesquisem lá no Google. Coloquem lá, como fazer o ponto invisível. Vocês vão assistir um monte de vídeos. Eu aprendi a fazer ponto invisível com a Samar. Só que a Samar já fala que as minhas peças não são fechadas. Eu meto costura, eu meto cola. Eu acho um saco sentar para fazer costura à mão. Então eu já tento ser mais prática, né? Claro que a peça fique bonita, bem acabadinha, mas ponto invisível não é minha praia, não.
E eu vou até mostrar, se a Samar estiver assistindo. Ó aqui, Samar. Não deu tempo de fechar. A Samar vai falar, eu tinha certeza disso. Mas tá bom, Samar, ficou bem acabada. A Samar, nós vamos gravar o urso com ela. A Samar tá com os cursos de quilt na loja dela, bem bacana. Ó, gente, então a nossa nuvenzinha já está quase pronta. Vamos achatar um pouco aqui a nossa manta. Falta um palmo de manta. É manta com cabelo, que a gente vai prendendo o cabelo junto na manta e ela vai indo. Então vai um pouco de você no seu trabalho, entendeu? As pessoas têm que entender isso. Tem um pouco de você no trabalho. Um pouco do seu cabelo, do seu suor, né? Gente, quero deixar um beijo aqui para Zoraia. Quero deixar um beijo para Kika. Um beijo para Ivone Greco. Um beijo para Lúcia. Lúcia é do Rio de Janeiro. Um beijo para todas vocês que me assistem. Beth Romão. Isabela Linhares, que sumiu. Quero mandar um beijo também para Tati. Para Josi Cunha. Tô lembrando, tá vindo os nomes. Patrícia de São Paulo, que é um amor de pessoa. E um beijo para todas vocês aí. Desculpa se eu esqueci o nome de alguém. Mariana Damas, que sumiu do meu Face, né, Mariana? Ó, gente, aqui é o seguinte, é uns pontinhos, tá? Então, você vai pegar ó, ali a sua agulhinha e vai dar uns pontinhos, ok? E tá pronto a nossa almofadinha de nuvem. Aí tem a lua. Faça um berço assim, bem, bem lindo. Piquê, gente, no piquê vai ficar um show, né? Faça aí, compra um piquê branco e monte esse berço, ó, com a lua, a estrela, a nuvem e a gota. Será a gota d'água, certo? Aqui que coleção linda, né? Essa coleção é lá do Novo Horizonte, de estrelinha, o tecido é manchadinho. Ou faça tudo numa cor só. Tá? Então quero deixar aqui o meu beijo, a minha admiração por vocês aí que lutam, né, a favor do artesanato. E é isso mesmo, gente. Vamos continuar dando continuidade no nosso artesanato, na nossa arte, né? Porque muitas têm o dom e esse dom tem que ser transmitido aí para frente e transformado em peças lindas, ok? Um beijo, gente. A gente se vê toda quarta-feira aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.